amanhã. E esse daí vai sair depois. Aí no caso é 2 dias. É, tem certas coisas que nunca mudam, né? Esse vai ser pra aquele documentário. É. Algum dia a gente. Esse documentário tá foda, porque até a minha família fica assistindo e vai. Quem é esse povo, filho? Quem é esse? Não sei o quê. Começa a rir assim. É, foi engraçado, velho. Então, feita a separação, pô. Feita a marcação aqui embaixo na nuca, já vem marcando aqui. Movimento. Essa parada que eu ia dizer. Em vez de ser movimento de C, a maioria dos meus cortes eu tô fazendo movimento de C, já que esse corte é muito curto, fazer movimento fade, tá ligado? Movimento fade é isso aqui, ó. Red. C, já tá dizendo, é C, ele vai tirando um pouco, você vai já marcando um dedo com a 2. Parece que parou, pô. Aí o cara tava tirando a touca, mano. O cara tava fazendo uma aula pra ir pra outra, aquelas toucas que nós tava fazendo. O cara veio assim, ó. O cara olhou, já tava em cima, né? E eu já entendi uma coisa, mano. Pra quem tá quando chove muito lá, chove muito mais pra cá, tá ligado? Muito mais. Que timing! Vai, viado, vai. Ai, meu pozinho! Só isso? Sua mulher vê isso. Salve, salve, rapaziada! É, se inscreve tá, aí. Qual é ele, Lucas Motovlog? Esse efeito escuro. É, efeito branco. É isso aí, galera. Foi. Salve, rapaziada, sejam bem-vindos a mais um. Mais nossa. Uma altura aqui atrás. Morto não, morto é a barra de baixo aqui, essa parte. E mais alta essa parte. Pode até passar aqui da nuca. Do jeito que tá aqui, morto mesmo. Só essa parte aqui, como se fosse americano, tá na noite. Ou que é o que eu vou fazer agora, que é o do final da sobrancelha, ele fala meia lua e vai até aqui. O caralho, acho que faz o que O quê? Não, tu já trocaste. Fala a verdade, velho. Claro que não, só. A gente já sabe. Ele bebeu, viadinho, e veio me beijar. Não, é velho. Ele botou sedutor, eu fiquei seduzindo, não posso fazer nada. Culpa dele. Onde é que ficou assento? Tchau. Sem merda aí. Opa. Você mede aí 2 dedos, tá ligado? Antes de chegar a. Dá o que é tu, arrombado? Ei, meu irmão. Ah, quando faz assim, caramba. Labelle de. Bastidores. O cara quer falar, velho. Bastidores é uma rede de entretenimento para vocês com muito conteúdo. Importante. Efeitos especiais. Vá, vai, fala. Provérbios, capítulo 15, versículo 2. É abominável a Deus a oferenda dos ímpios, mas é agradável ao Senhor a oferta dos justos. Amém. É, bênção. Aleluia! Muito boa, boss. Caia. A gandaia ou não gandaia, como quiser, né? Quem sabe que tá cantando aqui? Meu Deus, meu Deus. Ah, não. Tu acha engraçado, né, bicho? Eu acho engraçado. Ei, eu tô mais rouca ainda. Bota a pastilha. Aí quando eu cheguei, chegou lá, aí quando eu desci, daquela minha mãe,
Aí eu corria. Maria do hebraico quer dizer senhora do templo ou senhora vivente. E Helene quer dizer chama flamejante ou luz potente. É, junto a essas duas coisas. Senhora de luz, basicamente. É isso aí para finalizar esse conteúdo. Parabéns. Congelou.